passamos a apresentar Diocese em Evangelização. Meus irmãos, minhas irmãs, sou o Padre João Paulo, da Paróquia da Imaculada Conceição de Mogi Guaçu, e nós continuamos aqui fazendo alguns comentários nesse nosso programa ao vivo e a cores, não é? Caminhar juntos com a Igreja. Neste ano da pandemia, a campanha eleitoral começa mais tarde. Daqui a pouquinho estarão nas nossas cidades os candidatos a prefeito e a vereador fazendo propostas e querendo o nosso voto. É preciso que nós nos lembremos o seguinte: primeiro, os cristãos na política devem fermentar coisas boas, políticas públicas que valorizem a vida e o bem comum. Bem comum é aquilo que é bem para todas as pessoas. No Brasil, ultimamente, nós temos visto algumas pessoas se posicionando como políticos do bem e depois, quando vamos ver, aparecem esses escândalos. Quando alguém disser para você que é um político cristão ou que é cristão, nós precisamos perguntar qual é o tipo de cristão que ele é, porque tem muita gente que usa o rótulo, mas não é cristão. O cristão na política faz o bem, não só para seu grupinho, nem só para sua igreja, nem só para os que torcem para o mesmo time, mas o cristão na política tem esse ideal de realizar o bem para toda a comunidade e para toda a cidade. Olha, o que acontece no Brasil ultimamente é uma falta de responsabilidade, tanto dos eleitores quanto dos que governam. Prefeito e vereador precisam de uma visão ampla da cidade. O papel do vereador é acompanhar no parlamento municipal, na Câmara de Vereadores, o cumprimento das leis. O prefeito vai fazer com que todos os projetos de benefício para o município se realizem sem prejuízo do cidadão. Isso é que o cristão faz na política. Cristão na política não faz tramóia nem barganha, não é? Recentemente aconteceu o caso daquela deputada acusada de mandar matar o marido, que era pastor também. É uma confusão danada que as pessoas, usando o nome de cristãos, fazem. Então, quando os vereadores ou os candidatos a vereador, a prefeito, pedirem um voto para nós, nós precisamos perguntar para eles por que que querem ser prefeito ou vereador. Ah, porque eu preciso fazer isso, fazer aquilo. Eu quero melhorar. Melhorar o quê? Por que que as coisas estão ruins? Depois de eleito, nós precisamos acompanhar os eleitos. Nós, às vezes, usamos muito a dinâmica do Pôncio Pilatos. Votamos em algumas pessoas, depois lavamos as mãos e ficamos em casa reclamando. É preciso participar e a política brasileira precisa de reformas. A primeira reforma que eu acho é mudar esse fundo partidário. O fundo partidário, para você entender, tem um dinheiro fruto dos impostos que a gente paga e ele tem 3 bilhões para financiar a campanha política no Brasil. Esse dinheiro não podia ser distribuído aí em forma de abono para os aposentados, em melhoria do salário mínimo. Agora, quem quer ser candidato, use o dinheiro que tem para fazer a sua campanha. Não é justo tirar dinheiro dos pobres nem dos paupérrimos para colocar no bolso daqueles que vão fazer campanha e que, na maioria das vezes, propagandeiam um produto e acabam entregando outro. Cristão na política é para fazer a diferença, não é para fazer o que todo mundo já fez ou piorar o que está se fazendo. Pense nisso. E nós teremos que votar no dia 15 de novembro na nossa cidade para o nosso prefeito, para um vereador, não é? Mas vamos pensar nisto. Vamos questionar aquele que pede para nós votarmos nele. Se merecer, nós votamos, se não, vamos escolher o outro. E votar branco, anular voto, nunca é uma opção boa. A gente precisa escolher alguém
que represente o que nós pensamos, que represente o que a cidade e a coletividade precisa e que seja, sim, um cristão a fermentar essa massa da sociedade e da comunidade a partir da política. Um abraço, fiquem com Deus, pense nisso. Diocese em Evangelização.